rapaziada, vídeo. Mano do céu, cara, deixa eu só pausar pra não pisar na pinça, mano. Falei que eu já volto. Eu já pisei na pinça aqui, né? Que a roda dela tava parando. Vamos passar ali no posto ali pra abastecer. Né? Vou começar de quê, mano? De phase. O escape dela tá aquele 2 em 1, tá ligado? Esse aqui é o 1. 2 é sinistro. Vou colocar aqui os 50 reais. Bora. Mano, aí também tem pilota de fuga 4. Vai de lombada. Raspa. Obrigado, né? Mano, que seja, mano. Eu fiquei hoje o dia inteiro gravando. Quando eu sentar aqui, já tiver dando toque. Mano, essa coisa aqui, ela é igual a do Rama no Street, tá ligado? Igualzinha dele. Eu tenho que declarar ali pra vocês verem do que eu tô falando. Fechou, rapaziada? Mas vamos lá, né, mano? Pegar a entrada porque fica parado no banco. Já passou de voado, né? Nossa, não tá ainda. Podemos sortear o status do vídeo. Pronto. Eita. Calma. Bora lá, né? Mano, eu já vou fazer só uma entrega, tá ligado? Porque eu já tenho compromisso. De cidade que tá lembrando, mano. Hoje tô postando uns bagulho, mano. Não sei o que deu. E hoje tá muito sem ninguém pra mim. Sem nenhum carro. Mano, não sei se vocês repararam, mas quase todas as motos que eu tô trazendo aqui no piloto. Eita. O capacete ficou em cima do negócio. Nada nem rapaziada de poder. Tá indo. Mano. Daqui a pouco não cai de novo com ela. Não estragou nada não, ainda bem. Mano, pera aí rapidinho que eu vou ter que pisar na pinça de novo. Tô pisando, mano. Eu tava falando com vocês, não sei se vocês repararam, mas toda moto que você trazendo aqui no piloto de fuga, mano. Tá sendo esse modo 2 em 1, tá ligado? Tá tendo modo 3, teve até uma moto que teve 3 em 1, né? Mano, e pra quem tá chegando agora que não é inscrito, já se inscreva no canal, ativa o sininho e deixa o seu like, tá ligado? Vamos tentar aí bater 30 inscritos, mano. Graças a Deus a gente já conseguiu 22. Deixa nos comentários, mano. Qual moto vocês querem que eu trace no próximo piloto de fuga? Deixa nos comentários qual moto que vocês querem que eu trave no piloto de fuga. No final do vídeo, vou falar qual moto que eu posso trazer pra vocês, fechou? Não tem, mano, não se esqueça, hein? Porque tá chegando agora, já disse, mas eu vou falar de novo. Eita, tá acabando a bateria. Eu falei que não ia durar muito tempo, né? Todo vídeo que eu tô fazendo tá acabando a bateria. Nos pilotos de fuga aí, todos tá acabando a bateria da GoPro.
Mano, vamos lá em casa lá pra mostrar a moto pra vocês. Vamos encerrar o vídeo por lá, mano. Eita. Cai não. Mano, vamos parar ali. Eu já volto com você. Fechou, rapaziada? Mano, já voltamos aqui, mano. Olha que louca, velho. Oxi. Mano, olha que moto louca, velho. Mano, eu peguei muito tamanho nela, mano. A rabeta dela como que já tá. Só aquele buracão. Tem um buraco original da Phaser, tá ligado? Mas já deu umas comidas. Aquela comida que eu dei lá, mano. Depois de manhã, mano, eu tava dando altas raspadas. Vocês podem ver que o buraco tá até maior, mano. Tá ligado? Seta também tá raspada, mano. Daqui a pouco nós vai quebrar essa Phaser que nem o Mil Grau quebrou a Hornet, mano. A pontinha ali já tá pegando. Mano, como todas, eu acho que não tenho certeza, mas todas as motos que eu trouxe aqui, mano, no piloto de fuga, tava sem placa, mano. Então sempre a Phaser também. O retrovisor dela tá original dela, mano, o retrovisor. Tá ligado? O retrovisor tá original. A mancha dela, mano, não cortou que eu carrego com ela, tá ligado? Nunca faço isso, mas não daquela vez que nós estávamos hoje. Eu vejo nos carros estragando. Tem a discão na frente, nós vamos olhar atrás também. Toda hora eu tava tendo que pisar na pinça, mano, porque como esse disco é maior, ele tá travando muito mesmo. Mano, então vamos terminar o vídeo por aqui. Só vamos montar na motoca aqui. Só vamos terminar o vídeo por isso mesmo, pessoal, mano. Eu já volto com vocês, nosso povo. Mano, já tava me esquecendo. As motos que eu posso trazer no próximo piloto de fuga são Teneré, Twister e a 160, mano, que é uma moto de sonhos. Deixa no comentário o que vocês acham, qual que eu trago. Agora, rapidinho. Mano, só viaja. Vou apertar um botãozinho aqui e eu vou mostrar a surpresa pra vocês.